Olá pessoal, meu nome é Jéssica Nissambal, sou advogada, membro e pesquisadora do Grupo de Estudos de Direito Desportivo da Faculdade Nacional de Direito, UFRJ, e hoje eu vou falar um pouco sobre as práticas de match fixing no futebol brasileiro, um tema muito importante e atual. É notório que as práticas de match fixing ou manipulação de resultados têm se tornado cada vez mais comuns no Brasil, principalmente em partidas de menor atenção midiática, como as divisões de acesso aos principais campeonatos regionais e divisões de base. Mas o que é a manipulação de resultados? A manipulação de resultados, ou match fixing, é definida como uma combinação ou acordo para arranjar o resultado final e/ou interferir em determinados eventos de uma competição esportiva, removendo todo ou parte do grau de incerteza associado à partida. O modus operandi para a manipulação de resultados vem da corrupção ou fraude, representando uma grande ameaça à integridade no esporte, razão pela qual ela deve ser enfrentada com medidas proativas capazes de prevenir, identificar e eliminá-la. Algumas condições tornam o futebol brasileiro mais suscetível à manipulação de resultados, tais como o crescimento do mercado de apostas esportivas, a falta de regulação, as péssimas condições de trabalho, o baixo salário dos atletas, as partidas não monitoradas, a má governança nas entidades esportivas, a dificuldade para investigar e aplicar punições, dentre outros fatores contribuintes. No Brasil, dois casos merecem destaque, sendo eles a máfia do apito ocorrido no ano de 2005, na principal divisão do Campeonato Brasileiro de Futebol Masculino, e a Operação Cartola, que afetou a principal divisão do Campeonato Paraibano de Futebol Masculino no ano de 2018. Fato é que o ordenamento jurídico brasileiro atribui responsabilização penal e administrativa aos infratores, buscando inibir a ocorrência de fraudes esportivas. A responsabilização penal advém do Estatuto do Torcedor, que prevê reclusão de 2 a 6 anos para aqueles que praticarem os delitos dos artigos 41C, 41D e 41E. As penalidades administrativas estão previstas no CBJD. Cabe ressaltar que o artigo 55 do Regulamento Geral de Competições da CBF do ano de 2020 também apresenta diversas condutas passíveis de penalidades, como a suspensão por partidas, por prazo ou proibição de exercer qualquer atividade relacionada ao futebol. É notório que a graça do esporte está na incerteza do resultado. Se todos soubessem de véspera qual seria o placar de um jogo, o esporte perderia a força e a paixão encolheria. Portanto, é necessário combater a manipulação de resultados em prol da imprevisibilidade dos resultados, paridade das armas e do jogo limpo. Espero que tenham curtido o conteúdo. Sigam as nossas redes sociais: Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube e Twitter. E para adquirir uma de nossas obras, basta enviar um e-mail para vendas.gedfnd@gmail.com. Agradeço a atenção de todos e até a próxima! Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas de volta, né? Depois da nossa pausa. Bem-vindos também àqueles que estão chegando agora para o nosso evento. Eu me chamo Bruna Mansur, sou discente da Faculdade Nacional de Direito da Universidade do Brasil e membro do Grupo de Estudos de Direito Desportivo da UFRJ. É uma honra muito grande estar aqui, como a minha primeira vez, como membro recente do GED, apresentando uma das mesas desse simpósio. E agradeço desde já, não só aos organizadores do evento, mas também aos apoiadores do evento e todos aqueles que estão nos assistindo agora. Bom, sem mais delongas, em nome do nosso professor, doutor Ângelo Vargas, e de todo o GEDFND, eu tenho o prazer de apresentar a vocês a nossa mesa de agora, com a temática Manipulação de Resultados e Apostas Desportivas, que vai contar com a presença, primeiramente, do Dr. Udo Seckelmann, advogado do escritório Bichara e Mota Advogados, que possui LLM em Direito Esportivo Internacional pelo ISDE Madrid, membro da Academia Nacional de Direito Esportivo, Comissão Jovem. Temos também
aqui conosco o doutor Carlos Alberto Fiuza, membro consultor da Comissão de Direito Desportivo da OAB São Paulo, membro do Comitê da Cadeia Produtiva do Esporte da Fiesp, auditor do Tribunal Pleno do TJD da Federação Paulista de Futebol. Contamos também com a presença do doutor Tiago Horta Barbosa, Polícia Federal, consultor em integridade desportiva, auditor do Tribunal de Justiça Desportiva Antidopagem, mestre em Direito Desportivo pela ISDE Madrid, pós-graduado em Gestão e Direito Desportivo pela FIFA, CIES e UCA, e ex-policial da Interpol. Por fim, apresento-lhes o nosso mediador, Dr. Lucas Barroso, advogado de Tengraus e Gonçalves, graduado em Direito pela nossa universidade, UFRJ, especialista em Gestão de Esportes pela FGV, FIFA e CIES, e membro do GED-FND. Mais uma vez, agradeço imensamente por terem aceitado o nosso convite a essa mesa e para enriquecer ainda mais o nosso evento. Desejo a vocês um excelente debate e, doutor Lucas, a palavra é toda sua. Muito obrigado, Bruna. Parabéns pela estreia, com o pé direito. Estou muito feliz de estar aqui. Eu faço parte do GED desde 2016. E sou muito grato a toda a equipe do GED, especialmente ao professor Ângelo Vargas, que lá no início da faculdade, no segundo período, me acolheu, e é sempre uma referência para mim, não só no direito desportivo, mas como professor, como pessoa. Então, fico muito feliz em estar aqui mediando essa mesa, repleta de craques, né? Poder fazer esse meio de campo aqui com o doutor Udo, doutor Tiago, doutor Carlos Alberto Fiuza, e para falar sobre esse tema tão importante, né? Que é a manipulação de resultados nas apostas esportivas. Esse tema, eu costumo dizer, que algumas pessoas falam que é um tema do futuro, mas, na verdade, já é um tema do presente, até um pouco do passado, né? Porque já deveria estar sendo mais discutido de uma forma um pouco mais avançada. A gente tem alguns dados de que as apostas esportivas movimentam trilhões de dólares anualmente. A gente teve um caso muito emblemático na Copa do Mundo de 2018, que enquanto a FIFA teve uma receita de 6 bilhões de dólares, as apostas esportivas relacionadas à Copa do Mundo movimentaram mais de 130 bilhões de dólares. E no Brasil, por exemplo, os palestrantes vão falar melhor sobre esse caso, no Brasil, hoje, existe uma lei que ainda não foi regulamentada, né? Mas os sites de aposta, nós vemos aqui diversos anúncios de sites de apostas esportivas. Eles atuam no Brasil, mas são sediados em outros países, geralmente com uma carga tributária menor, como Malta, Gibraltar. Então, há uma movimentação financeira, mas o Brasil não tem deixado de gerar renda, gerar impostos, gerar empregos, e também de regulamentar melhor essa prática, né? E porque, além de todo esse valor envolvido, que a gente vê essa oportunidade, também tem que ter um cuidado muito especial com as apostas esportivas, justamente pela integridade do esporte. A FIFA, inclusive, considera a manipulação de resultados relacionadas a apostas esportivas uma das principais ameaças à integridade do esporte. E para começar nosso debate, eu quero convidar aqui o doutor Udo a falar sobre o estágio atual da regulamentação das apostas esportivas no Brasil, um panorama geral sobre essa regulamentação. Obrigado, Lucas. Primeiramente, cumprimentar os meus colegas painelistas, doutor Tiago, doutor Carlos Alberto Fiuza. Agradecer também o convite do Grupo de Estudos de Direito Esportivo da FND e cumprimentar a pessoa do professor Ângelo Vargas também. É uma honra para mim estar aqui para acrescentar nesse tema que eu gosto tanto, que eu falo bastante sobre esse tema e espero contribuir aí com que seja enriquecedor para quem está nos assistindo. Que se você está nos assistindo num sábado às 14h, quer dizer que a gente tem uma responsabilidade maior ainda de contribuir para o crescimento e para o enriquecimento desse tema tão, tão importante hoje em dia, como você falou, Lucas. Eu não quero me alongar muito nessa fala, Lucas, mas quando eu começo a falar sobre esse assunto, eu vou engatando em outro assunto, vou engatando em mais assuntos relacionados à aposta esportiva, mas como a gente está aqui
vai focar em manipulação de resultados especificamente, eu vou tentar ser o mais breve possível, tá? Mas eu não posso, eu não posso deixar de dar um passo atrás e falar sobre a lei mais importante, que é antes dessa lei de 2018 que surgiu, como você já bem comentou, a lei de contravenções penais. Para quem quer entender a questão das apostas esportivas no Brasil, tem que pegar a lei de contravenções penais para entender o que está acontecendo, tá? Lei de contravenções penais, existe um dispositivo que proíbe o estabelecimento e exploração de jogos de azar no Brasil, tá? Enfim, a definição de jogos de azar no Brasil seria basicamente o jogo em que o ganho e a perda dependem principal ou exclusivamente da sorte. As loterias federais, com monopólio do Estado, e as corridas de cavalo em hipódromo ou local autorizado por esses, tá? Então, assim, jogo de azar no Brasil, como está na lei de contravenções penais, é uma contravenção penal. Isso desde os anos 40, tá? Aí a gente pula para 2018, onde teve uma lei em dezembro de 2018 que foi promulgada, que foi um decreto-lei, na verdade, do governo Temer ainda, que era uma lei que, na verdade, trata do Fundo Nacional de Segurança Pública e da destinação do produto de arrecadação de algumas loterias e promoção comercial, enfim. E ao final da lei, eles legalizam as chamadas apostas de cota fixa relativas a eventos de temática esportiva, tá? O que são apostas de cota fixa? São apostas na qual o apostador, no momento em que ele coloca o dinheiro, ele faz a aposta, ele sabe quanto que ele vai ganhar de retorno, quanto que ele vai ganhar de prêmio se ele acertar o prognóstico esportivo, tá? Então, assim, foi uma lei que pegou grande parte da indústria de surpresa, ninguém esperava, não houve um debate aprofundado sobre isso, só jogaram na lei uma parte bem curta, na verdade, tratando de apostas de cota fixa, sem o devido debate. Eu tenho algumas ressalvas em relação à lei, não acho uma lei tão boa, teve alguns erros ali claros que estão sendo corrigidos agora, estão sendo remendados também, mas o fato é, o que diz a lei exatamente? Legaliza apostas de cota fixa. A aposta de cota fixa é, uma modalidade lotérica, que isso aí já é um erro, na minha opinião, mas não vou aprofundar nesse assunto. É um serviço exclusivo da União, tá? Então só a iniciativa privada só vai poder explorar esse serviço mediante uma licença, mediante uma outorga de uma licença, tá? E essa matéria está sendo legalizada, mas não está sendo regulamentada ainda. O que diz a lei? A lei diz que o Ministério da Economia vai ter 2 anos, prorrogáveis por mais 2 anos, para regulamentar a matéria. Aí você me pergunta, Udo, mas peraí, então a atividade está legalizada, mas não está regulamentada, o que isso quer dizer na prática? Quer dizer que está legalizada, mas ninguém pode operar no Brasil ainda. Tá? Eu levantei a questão da aposta da lei de contravenções penais para o pessoal entender uma coisa. A lei de contravenções penais, ela proíbe jogos de azar. Dentro dos jogos de azar existe uma modalidade que é a aposta esportiva. Mas dentro dos jogos de azar existe bingo, cassino, jogo do bicho, roleta, blackjack, enfim, várias outras atividades. Então o Brasil pegou uma atividade só e legalizou. Isso também é um fator que pode gerar preocupação quando os operadores de apostas vierem para o Brasil. Mas enfim, então o Ministério da Economia vai ter 2 anos prorrogáveis, mais 2 anos para regulamentar a matéria. A lei foi de dezembro de 2018, então o Ministério da Economia vai ter até dezembro de 2022 para regulamentar a matéria. Desde então, desde que saiu a lei, o Ministério da Economia, na Secretaria Especial que está cuidando do assunto, que é a SECAP, eles já abriram consultas públicas para ouvir os anseios dos players do mercado, dos stakeholders, e eles têm mostrado uma postura bem interessante em relação a isso, porque eles estão se mostrando abertos a discutir o que seria uma boa regulamentação para o Brasil. Desde então, eles abriram 3 consultas públicas, disponibilizaram 2 minutas de decreto e estão ouvindo os players do mercado. A gente, então, não tem uma regulamentação efetiva. Os operadores de apostas não podem vir para o Brasil conseguir uma licença porque não tem uma regulamentação ainda. Então, a gente está num certo limbo, a gente está no que a gente chama de mercado cinza claro, né? A gente tem um mercado cinza, por isso que os operadores offshore continuam operando no Brasil. Mas está um pouco mais claro porque a gente sabe mais ou menos o que esperar, só que não temos uma regulamentação efetiva do Brasil em relação a isso. Então é nesse ponto que a gente se encontra. Perfeito, Udo. Com certeza essa questão da regulamentação é super importante, né? Até para que a gente tenha uma segurança jurídica, uma estabilidade maior nesse mercado, uma transparência maior, que é super importante. Mas eu gostaria de fazer uma provocação aqui
ao doutor Thiago, porque eu acredito que um programa pela integridade do esporte não dependa dessa regulamentação, certo? Então, eu gostaria de saber quais são os pilares de um programa em prol da integridade esportiva em relação às apostas esportivas. Bom, obrigado Lucas, pela pergunta. Está todo mundo me escutando, né? Tá. Agradeço ao grupo de estudos em Direito Esportivo pelo convite, na pessoa do doutor professor Ângelo, também na sua pessoa, Lucas, que foi quem entrou em contato comigo. Realmente é um prazer estar aqui contribuindo nesse debate. E de fato, como o doutor Udo já colocou, é uma responsabilidade ainda maior pelo fato de a gente estar aqui num sábado, né? E realmente quem se predispõe a estar assistindo o que a gente tem para falar é porque realmente está bastante interessado no tema. Lucas, antes de falar sobre essa questão, só uma parte, primeiro parabenizar a brilhante explanação do Dr. Udo em relação à questão da regulamentação. A gente tem acompanhado esse tema ali desde de bastante tempo e de fato a lei ela é bastante imperfeita. Alguns ajustes de fato estão vindo agora, mas já a gente já começa a se preocupar um pouco também com a questão do tempo, né, doutor Udo? Porque já se passaram aí praticamente 3 anos, né, a expectativa de que essa regulamentação venha. E no início, quando logo da promulgação da lei ali no apagar das luzes do governo Temer, esperava-se que isso fosse resolver bastante rapidamente. Pelo menos a expectativa de alguns era essa, e isso não está acontecendo, o que gera bastante problema em vários aspectos, como o senhor já colocou. Em relação especificamente à questão da integridade, a gente, como foi muito bem também pontuado no início na apresentação dessa mesa, a integridade ele é um fator fundamental para o esporte, né? A gente, eu tenho praticamente 10 anos que eu estou nessa luta e tentando exatamente convencer as pessoas, né? Demonstrar para elas, convencer de que a integridade, sem credibilidade, não existe esporte, né? Não, ninguém vai querer assistir um evento ou fazer apostas em algo que não tem credibilidade. Infelizmente, o que tem sido marcado de uma forma bem triste mesmo, que eu tenho visto, é o crescente problema, né, da questão da manipulação de resultados. A gente tem outros problemas de integridade também, a gente tem a questão do doping, a gente tem problemas de gestão, mas a questão da manipulação, quando eu comecei a tratar esse assunto lá em 2012, eu ainda era oficial da Interpol. Os casos que ocorriam na América do Sul, eles eram ainda bastante, bastante raros, bastante incipientes. Existia um epicentro do problema ali na Europa e principalmente na Ásia. O que a gente viu ao longo desse tempo, e foi o que eu tentei antecipar de certa maneira, é que a gente via que a Europa e a Ásia, já em função do que vinha acontecendo, já estavam desenvolvendo diversas medidas, planos, programas de integridade, foco no monitoramento, enfim, em vários aspectos da questão do combate à manipulação de resultados, que estavam fazendo com que os criminosos eles passassem a ir atrás de outros mercados, exatamente porque o criminoso ele busca sempre facilidade. Não faz muito sentido você estar atuando num lugar onde tem muito policiamento, se você pode ter você pode ser confrontado eventualmente por um policial e tal, sendo que você tem outras situações onde você não tem isso e você pode conseguir resultados bons também, digo você, simulando um eventual criminoso, né? Então, esse era um problema que eu tento antecipar desde 2012. Não só eu, mas outras pessoas também que vinham tratando disso. Então, é um trabalho que a gente veio conversando com law enforcement, né, com as forças policiais, com o governo, com federações esportivas, exatamente para demonstrar todo esse problema que já existia naquela época ainda como uma perspectiva, porque os casos eram muito pontuais, mas infelizmente os avanços eles foram muito, muito poucos, são poucos realmente os atores
dentro desse contexto, que se preocuparam com a questão e em estar desenvolvendo trabalhos nessa área, e aí a gente fala tanto em nível governamental como em nível privado. E então, como resultado disso, a gente tem que hoje aqui, principalmente o Brasil, no âmbito da América do Sul, é o novo epicentro das manipulações de resultados no mundo, o que é bastante complicado. Em relação à questão dos pilares, Lucas, especificamente, sob uma perspectiva de compliance, a gente busca sempre tratar isso sobre três aspectos. O primeiro grande aspecto é a questão da prevenção e educação, que a gente pode pontuar, né? A gente busca educar os atores todos envolvidos, aí a gente fala de árbitros, de atletas, de dirigentes, de torcedores, enfim, pessoas com envolvimento no esporte, para que elas possam ter a consciência do que é a manipulação de resultados, dos riscos que isso envolve e de todas as consequências, né, de eventualmente você tá envolvido com o problema. Então esse seria o primeiro pilar de um programa de integridade, o investimento na parte de prevenção. O segundo pilar já vem para a parte de controle, monitoramento e investigação. Você precisa ter capacidade de identificar a ocorrência das fraudes, né? Aliás, investigação, e também um quarto que eu não coloquei, né? Controle, monitoramento, investigação e canais de denúncias, obviamente, né? Porque isso também é uma fonte muito boa para se identificar os casos de manipulação. Então, você precisa identificar, porque se você não trabalha para proteger o seu produto, você não tem como combater o problema, né, que eventualmente possa estar acontecendo. E o terceiro pilar, Lucas, isso sendo colocado, óbvio, de uma forma bem resumida, já entra na parte da punição, né? Do que você vai fazer a partir do momento em que você identificou o problema. Porque não adianta você identificar e não fazer nada, não adianta você identificar quem eventualmente manipulou um resultado, essa pessoa não ser punida, isso passa uma imagem de impunidade para o resto das pessoas, então desmotiva quem eventualmente quer fazer uma denúncia e motiva os criminosos a continuarem manipulando resultados. Então, esses são os três aspectos. E aí, só para encerrar minha ponderação nesse ponto, foi citada a questão, por exemplo, hoje que a gente tem uma lei já no Brasil, desde 2010, para se punir a eventual prática da manipulação de resultados, né? uma lei criminal. Só que até hoje, já são mais de 10 anos que essa lei está aí, a gente não teve ninguém condenado por manipulação de resultados no Brasil. Então, mostra exatamente a incapacidade nesse terceiro ponto, pelo menos no âmbito criminal. A gente sabe que no âmbito esportivo, a gente tem trabalhos muito bons, o Dr. Fiuza está aqui, que é membro do TJD da Federação Paulista, e a gente sabe que a Federação Paulista tem feito um trabalho espetacular nessa área. Eu sou também membro do Comitê de Integridade da Federação Paulista. Então, a gente sabe que no âmbito esportivo a gente já tem alguns avanços pontuais, mas a gente ainda pode caminhar muito, né? Tanto no âmbito esportivo como no âmbito mesmo de governo, de polícia e de justiça, né? Seria isso. Muito obrigado, doutor Thiago. Acho que é exatamente isso. A gente tratando esse problema como um todo, né? Não só de forma específica do esporte, mas como uma questão de integridade, né? E é uma questão também criminal. Então, merece todo um cuidado especial, não só das entidades esportivas, mas dos órgãos governamentais como um todo. Então, aproveitando esse gancho, queria de convocar o doutor Carlos Cruza para falar exatamente sobre a importância da atuação das entidades esportivas, e aí entram as confederações, as federações. A Federação Paulista, por exemplo, tem uma cartilha sobre integridade esportiva abordando manipulação de resultados pelas apostas esportivas, doping, enfim. Então, eu gostaria de convidar o Dr. Carlos Fiuza para falar sobre a importância das entidades esportivas nesse programa, nessa luta pela integridade do esporte. Boa tarde, senhores. Eu gostaria de agradecer a Bruna, gostaria de agradecer o Vitor, que está lá na técnica nos auxiliando, o Lucas, por nos receberem aqui no JET, os meus pares, Udo e Thiago,
É um prazer estar com os senhores. Isso é um tema corrente. Enquanto a gente formava o grupo aqui no WhatsApp, eu mandei uma mensagem para todos. Ontem nós tivemos uma operação da Polícia Federal que prendeu uma quadrilha de traficantes que estava lavando dinheiro já numa empresa de apostas, numa sala de apostas que tinha em Rondônia. Então, eles estavam lavando dinheiro nesse local e distribuindo os prêmios para eles mesmos, né? Distribuíram 13 milhões de reais só no mês passado. Quer dizer, é um tema complicado, um tema complexo. Mas é possível esse enfrentamento, né? O Thiago é um especialista, tem contribuído muito. O Udo, nessa questão da regulamentação, que a gente vai ter que fechar isso, porque são coisas que se conectam, obviamente. Então, antes de tudo, agradecer ao professor Ângelo Vargas, à professora Flávia Zanini, por terem aqui me indicado este painel, fico grato. E dizer o seguinte aos senhores, eu sou delegado de polícia, eu fui titular da única delegacia do país que trabalha com direito desportivo, que é a DRAD, a Polícia Civil de São Paulo. Nesse tempo, nós fizemos inquéritos de manipulação de resultado. Em 2016, nós tivemos uma operação chamada Game Over, que nós prendemos pessoas envolvidas em manipulação de resultado, tanto aqui no Brasil como na Malásia. Como o Thiago já tinha dito, esses mercados, o europeu e o mercado asiático, são mercados que consomem a aposta, né? Na verdade, a aposta é um valor incomensurável hoje no mundo. Ela é superior, inclusive, ao tráfico de drogas, ao valor que se consegue obter com tráfico de drogas. Então, assim, são valores muito grandes. Hoje em dia, a FIFA tem casos estabelecidos na África. Então, a África está sendo um continente que está produzindo muita questão de manipulação de resultado, claro, com um objetivo lá na Europa e na Ásia. E, então, assim, existem mecanismos da gente coibir. Não é fácil, é uma investigação complexa. A gente tem que lembrar que os atores envolvidos são muito preocupados com a sua própria profissão. Como é que eu vou denunciar fulano ou cicrano que permeiam esse ambiente esportivo? É muito complexo. E aí nós vamos para onde? Nós vamos para aquele ponto que o Dr. Thiago falou, que é a educação. O nosso país precisa ser educado em todos os níveis, até o ponto da pessoa que está envolvida no ambiente esportivo e que for receber uma proposta dessa, perceber que a integridade tem que ser maior do que esse momento de você obter algum tipo de lucro ilegal. A gente, em 2018, a CBF ela fez um documento chamado Impacto do Futebol Brasileiro, através de uma empresa chamada EY. E foram estabelecidos números do que se tem no país. Então, por exemplo, nós temos 360 mil atletas registrados. Desses, 90 mil atletas são profissionais. 55% dos atletas profissionais recebem menos do que R$1.000. Esse é o campo propício para manipulação de resultado. Eu estou falando especificamente de futebol, que são números que a gente tem à mão. Nos outros esportes também isso acontece com muita frequência. O turf, que o Dr. Udo especificou aí alguns momentos atrás, né, ele tem uma manipulação antiga manipulação de resultado no jockey, né? Então, assim, nós temos que nos pautar para esses mecanismos de integridade. Eles têm que existir, mas eles não são necessários apenas para que a gente possa coibir essa prática. Nós temos que nos unir, nós temos que mostrar para os legisladores, e agora é um momento interessante, né, doutor, sobre essa questão da regulamentação, porque o dinheiro da aposta, e eu vou passar um pouquinho agora para a aposta, esse dinheiro da aposta ele tem que gerar renda no país e tem que ter retorno de renda para alguns atores que trabalham, por exemplo, com manipulação de resultado. É importante que esses sites de aposta, por exemplo, criem, e aí eu estou dando uma sugestão que talvez já ocorra, até me permitam a minha ignorância, mas assim, criem, por exemplo, e invistam em institutos, em escolas, em grupos como esse, que vão coibir manipulação de resultado.
Isso é retorno de renda de aposta. É importante que tenha isso, porque o nosso ambiente é um ambiente muito complexo. O nosso ambiente econômico é desfavorável, o nosso ambiente de educação é desfavorável. Então, nós temos um campo propício muito grande para manipulação. Então, voltando à manipulação da África, talvez na África existe algum mecanismo que não é melhor que o nosso, eu tenho certeza, mas talvez seja algum mecanismo internacional que esteja interferindo e a gente esteja percebendo essa manipulação. Porque o campo da manipulação está posto, por exemplo, no Brasil, que é gigante em termos de clubes, de competições, de pessoas e de atletas profissionais. Eu estou falando, não digo nem os amadores, mas, por exemplo, os profissionais que estão ganhando, mais da metade deles ganham menos que R$1.000. Então, assim, eu acho que são pontos interessantes. Nós não vamos resolver a questão hoje, mas acho que a gente pode apontar algumas questões para a gente se pautar e pensar em como é esse ambiente. Obrigado, doutor Fiuza. E assim como falaram na primeira mesa do evento, na parte da manhã, eu também sou contra a gente estudar como é feito lá em outros países e simplesmente replicar aqui. Porque, como o doutor Fiuza falou, o Brasil tem várias particularidades, questões sociais, culturais, e no esporte não é diferente. Mas eu acho que é muito importante a gente entender como é feito em outros países, né? Em outras federações, em outras confederações, e o que poderia ser aproveitado, que poderia ser introduzido aqui no Brasil dessa forma. Então, eu gostaria de saber, e aí eu vou levantar a bola, não vou denominar ninguém para responder a pergunta, então fiquem à vontade, mas assim, essa questão da integridade esportiva contra a manipulação de resultados e essa regulamentação, como que acontece em outros países e o que, que poderia ser aproveitado no modelo brasileiro? Eu vou pegar essa bola então. Eu ouvi a explanação do Dr. Thiago e do Dr. Fiuza e enquanto eles foram falando, surgiram vários assuntos aqui, vários temas na minha cabeça que eles levantaram, que são bem interessantes para a gente abordar aqui, mas eu já, enfim, é tanta coisa que a gente acaba se perdendo também. Mas foram extremamente enriquecedoras as colocações deles. Primeiro, a questão do que o Dr. Fiuza trouxe, que muita gente não tem essa noção e acaba achando que a profissão de jogador de futebol é só o que a gente vê na televisão, né? É o que a gente vê na Série A, dos grandes jogadores ganhando salários de 6 dígitos para cima, enfim. Só que essa não é a realidade do futebol brasileiro. E quando você se dá conta que essa não é a realidade do futebol brasileiro, que grande parte dos jogadores recebem menos de 2 salários mínimos, você começa a ver aí que o risco de uma manipulação de resultados acaba sendo maior. E isso, somado ao fato de que a gente não tem uma fiscalização efetiva da matéria, é algo que preocupa, né? Na lei 13.756, existe o dispositivo que obriga os operadores de apostas que forem se regular no Brasil de pagar uma taxa de fiscalização, ou seja, vão pagar uma taxa para que o governo fiscalize o mercado de apostas, né? Vamos ver como que isso vai acontecer. Mas o que eu queria colocar aqui, principalmente, é que a gente não precisa de uma regulamentação específica no Brasil para a gente combater a manipulação de resultados. Dr. Thiago e Dr. Fiuza vão saber mais do que eu, mas federações como a Federação Paulista começaram a investir em serviços de integridade bem antes de sair a lei de 2018. Então, eles já tinham a visão que investir em integridade não é custo, não é despesa, é investimento. Você tem um produto na mão, que é o futebol. Se aquele jogo não é... Se não existe a incerteza do resultado, seu produto acaba ficando desvalorizado e, eventualmente, vai perder popularidade e você vai perder muito dinheiro daí para frente. Mas, enfim, e se a gente vê... Outra coisa que eu gosto sempre de pontuar é que a gente vê bastante notícia de manipulação de resultados que pipocam aí na grande mídia, envolvendo também a Federação Paulista, mas grande parte deles só vem à tona porque eles investem em integridade. Porque podem ter certeza que existem muitos jogos no Brasil, muitos jogos de Série D e de campeonatos estaduais menores, de menor expressão, que são manipulados, mas a gente não tem noção desse número porque a gente não fiscaliza e não monitora esses mercados. Queria passar a bola para o Thiago e para o Dr. Fiuza também, se quiserem fazer alguma pontuação nesse sentido.
Muito, muito bem pontuado, doutor Udo, essa questão da transparência, isso é fundamental. Eu tenho um orgulho danado de ter sido pioneiro nessa história com relação à Federação Paulista. À época, a gente estava ali em 2015 ainda, eu fiz um projeto, que foi o primeiro projeto de integridade, e apresentei junto com o doutor Paulo Schmidt para o presidente, doutor Reinaldo, e ele foi um dirigente visionário nesse ponto, né? Ele foi um cara que ele via que já estavam acontecendo algumas situações, e ele falou, poxa, isso aqui é uma coisa que a gente precisa realmente implementar na Federação Paulista de Futebol. Infelizmente, outras federações não tiveram a mesma visão, né? Algumas outras tiveram também, de certa medida, mas assim, quando eu fiz esse projeto, e aí já pegando o gancho também da colocação do Lucas, eu me inspirei, obviamente, que a gente fala, né, nesse mundo nada se cria, tudo se copia. Não foi uma coisa que eu inventei da minha cabeça de qualquer forma, não. A gente tinha conhecimento em relação ao que já vinha estudando, em relação ao que estava sendo implementado em outros países, e a partir disso a gente fez um desenho de um projeto que a gente acreditava poderia ser útil e caber também dentro do orçamento da federação. Eu, só para vocês terem uma ideia, eu tive a oportunidade, uns anos atrás, de fazer uma visita à La Liga, e a La Liga, eles têm um investimento, isso foi em 2016, meados de 2016, por ocasião até do meu mestrado pelo ISD. Eu tive a oportunidade de ir lá, fazer uma visita à La Liga, e aí eu, lógico, me interessei para saber como funcionava o programa de integridade deles. E dentre as diversas medidas que eles adotam, mas só em relação à questão do staff, eles tinham seis, na verdade, ex-policiais, né, que era a forma que eles, são os servidores, enfim, que eles identificaram que poderiam tratar desse assunto lá dentro. Eles tinham seis policiais, estou falando de 2016, pode ser que hoje já esteja até melhor. Eram seis ex-policiais atuando especificamente nesse assunto. Um orçamento de mais de 2 milhões de euros, foi o que eles me passaram à época, dedicado à questão da prevenção e combate à manipulação de resultados. Então, assim, é um investimento, e a La Liga cuida da primeira e segunda divisão do futebol espanhol. Então, assim, um investimento muito grande, de quem já se deu conta da importância do problema em função de situações anteriores pelas quais eles já tinham passado, e que a gente sabe que elas não terminaram. Depois disso, a gente já teve algumas denúncias e algumas operações em território espanhol por conta dos problemas da manipulação de resultados. Enfim, então a gente busca, eu sei que aqui no Brasil... não adianta eu chegar para uma federação ainda, ou para, mesmo que seja para a CBF, apresentar um projeto para eles indicando que medidas desse tamanho devam ser tomadas, porque a gente ainda está num trabalho de convencimento em relação à importância do problema. Eles já têm boa vontade de investir em sistemas de monitoramento, mas eles ainda não têm a medida dessa importância. Então, a gente sabe que a gente tem que se adaptar à realidade do nosso futebol, da cabeça dos nossos dirigentes, para a gente poder construir algo. Então, quando eu fiz o projeto junto com o Dr. Paulo Schmidt, o projeto que a gente implementou na Federação Paulista e que desde então tem sido seguido, foi dentro dessa lógica. A gente precisava construir algo bom, mas, lógico, dentro da realidade que poderia ser útil, naquele caso específico, à Federação Paulista de Futebol. Agora, abordando todos esses pontos, daqueles pilares iniciais que eu coloquei, todos esses pontos colocados, tanto que da apresentação do projeto passou-se a desenvolver um trabalho mais focado também na parte de prevenção. Na época, assinou-se um acordo com a Sport Radar, que vigora até hoje na federação, porque é a empresa que faz monitoramento de partidas para as principais ligas de futebol do mundo. A Federação Paulista já está com a Sport Radar desde 2015, né? Então a gente já tem 6 anos essa parceria, ou seja,
que é top, não tem algo, não se sabe ainda, tem outras empresas que fazem também, mas não tem uma melhor do que o serviço que é prestado para a Federação Paulista. Então, e também a parte final que a gente coloca, que foi um trabalho que já tem sido feito, contato com os auditores, com os procuradores do TJD, em situações de ocorrência de manipulação de resultados, para que isso pudesse, né, até educacional para eles também, passando a forma como o problema funciona, para que a situação pudesse ser julgada de uma maneira favorável, né, exatamente, e o TJD de São Paulo, a gente já tem aí na jurisprudência deles situações em que atletas foram até banidos do futebol em função dessa prática, o que não é comum em todos os TJDs de futebol do país e outros STJDs também. Então é basicamente isso, a gente tem que buscar essa adaptação, mas sabendo que dá para fazer o trabalho, né? Não dá para se eximir de fazer, não, tem que fazer. Dentro dessa pergunta, o Gabriel até mandou aqui na nossa plataforma uma pergunta também. O Gabriel Fernando Souza pergunta: quais são os mecanismos que as instituições usam para saber que em determinado jogo houve alguma manipulação? Então, uma questão mais prática aí, que com certeza vocês vão ter alguns indícios, né? Que são considerados para a questão de manipulação de resultados. Eu acho que essa aí o Thiago responderia melhor. Ou estou errado, Thiago? Não, posso falar sim. Não sei se o Dr. Fiuza quer poupar, porque eu já falei, mas eu posso falar sobre essa situação também. A questão da identificação dos jogos hoje é exatamente feita a partir do monitoramento dos mercados de apostas, né? Os jogos esportivos, eles são, como eles são colocados nas mais diversas casas de apostas, né, para serem apostados, aquilo ali existe os sites, né, de apostas, eles existem, tem uma lógica de funcionamento, até porque hoje em dia as apostas elas ocorrem muito nas partidas, nos mercados ao vivo. Então, sempre que a gente vai fazer uma aposta, só a título de exemplo, se você vai fazer uma aposta de que um time vai vencer o outro no início da partida, um exemplo mais fácil, que um jogo vai ter dois gols. Se eu faço essa aposta no início da partida, a casa de aposta vai me pagar muito pouco, porque a possibilidade de uma partida ter dois gols ela é bastante considerável. Mas se eu faço uma aposta de que uma partida vai ter dois gols quando estão faltando 10 minutos para acabar o jogo, essa casa de apostas ela vai pagar mais alto, né? Tende a pagar mais alto exatamente porque, poxa, você só tem ali 10 minutos para poder concretizar aquela situação. Então, existe toda uma flutuação dos mercados, que é o que eles chamam de odds esperadas, né? Aquilo que se espera, como o mercado vai se movimentar. Só que a gente sabe que, em função do que vai acontecendo muitas vezes, isso pode ser alterado. Então, a forma como as pessoas estão fazendo as apostas, ou a força, né, como os apostadores estão colocando dinheiro, é um dos indicativos que vai determinar o comportamento de determinada casa de apostas. Então, se tem muita gente fazendo uma aposta em determinada situação, aquela casa de apostas, ela, para se proteger, porque ela vai precisar honrar aquele pagamento, ela tende a diminuir o valor da recompensa a ser paga, né, por conta dessa força que está vindo do dinheiro. Então isso é natural, todo mundo começa a fazer a mesma aposta, aquilo ali vai diminuindo. Só que em determinadas situações, e aí eles vão investigando exatamente a partir desse monitoramento, eles conseguem saber que, por exemplo, se o time A tá atacando muito mais o time B, né, tá de uma forma desproporcional, mas, de repente, está todo mundo fazendo aposta no time B, de que é o time B que vai ganhar o jogo, estou explicando, óbvio, de uma forma bem genérica, aquilo ali já vai gerar uma suspeita, né, pro analista, e também para o sistema, e depois pro analista, de que tem alguma coisa errada. Poxa, se o time A está atacando tanto, com tanta frequência, por que está todo mundo agora colocando dinheiro no time B? Não era para isso estar acontecendo. Então, eles fazem esse tipo de medida. Então, e a partir daí,
eles identificam o que está de fato acontecendo na partida. E aí eles fazem eles comparam com aquelas odds esperadas que eu tinha citado, né? Isso que está acontecendo, o que de fato está acontecendo. Quando existe uma discrepância muito grande em relação ao que é esperado e em relação ao que está acontecendo, isso já pode gerar uma suspeita de que a partida esteja sendo alvo de manipulação. E aí, a partir disso, isso vai ter várias consequências. Pode ser que o mercado de apostas decida por retirar aquele produto, né, aquela aposta ali daquele momento. Ou pode ser que simplesmente se altere as odds. Enfim, e aí, a partir disso, vai ter uma análise mais profunda, né, a partir do que o sistema de monitoramento mostra e do que um analista também faz na questão da análise qualitativa. A partir desses dois pontos, eles vão poder cravar ou não se houve uma manipulação. E um outro ponto que eu acho bastante importante também, que eu acho que não dá para se negar, para como se identificar manipulações de resultados, aliás, isso é um ponto importante para se identificar qualquer situação de fraude, que é exatamente a questão das denúncias. Mais de 50% das fraudes que são identificadas, elas vêm de algum tipo de denúncia. Às vezes, vamos lá, de uma forma genérica, às vezes o bandido, o fraudador, ele traiu a esposa por vingança, decide fazer uma denúncia em relação àquele sujeito. Então, isso aí, a partir disso, você começa a identificar toda uma situação de fraude. Fraude é dos... O Dr. Fiuza está aqui, pode falar com propriedade também. Fraude é dos crimes mais complicados de se identificar que existem. Então, a partir das denúncias, e por isso que a gente também estimula muito a questão dos canais de denúncias, isso pode acontecer. Às vezes, um atleta que foi abordado e ele não quis participar, mas ele quer informar, passar determinada situação, aquilo ali é utilizar também como ferramenta para se poder identificar uma situação de manipulação e algo que tem algo maior que esteja por trás. Então, esses são alguns dos aspectos que são utilizados, que são bastante importantes. Eu vou tentar só poder acrescentar, Udo, se você me permitir, Lucas, se você me permitir, Thiago. Gabriel, seguinte, o que o Thiago disse são essas empresas que fazem esse monitoramento de apostas, né? Como a Sport Radar, que foi citada, por exemplo. Então, existe lá um software que faz uma análise e esse software pode detectar, olha, nesse jogo específico houve alguma situação que não é tão comum. Então, na verdade, essas empresas, elas mostram algum indício. Há um indício, há um sinal de fumaça aqui. Então, a isso, a gente soma outras coisas. Os órgãos de integridade receberam alguma coisa? Vamos somar também. Vamos ver se tem algum tipo de informação. Teve? Vamos para uma busca de testemunhas. Vamos ouvir as pessoas. Aconteceu alguma coisa? Tá. Ok? Então, tanto quanto na questão desportiva dos tribunais de justiça, quanto na questão da investigação da Polícia Civil, nós precisamos de uma informação mais correta, mais acurada. A gente tem alguns indícios e aí a gente começa a investigar para ver se aquilo realmente vale a pena e se tem algum fundamento, porque senão a gente não consegue nem culpar ninguém na questão criminal, nem na questão desportiva, tá certo? Então tem que ser uma coisa assim bem correta, bem firme, bem sólida. Por isso que são necessários esses órgãos de integridade, para ter canais de informação, né? Porque na investigação policial, se a informação chegar antes para a gente consegue fazer uma investigação melhor. Eu faço uma interceptação telefônica, eu faço uma interceptação ambiental, eu coleto coisas, eu vejo se está havendo algum tipo de lavagem. Então, assim, são coisas que se complementam, na verdade, Gabriel. Agora, eu queria dizer rapidamente para os senhores o seguinte. O mundo corporativo é muito agressivo, claro. Ninguém resolveu ser bonzinho da noite para o dia. O 11 de setembro de 2001, nós tivemos o ataque às Torres Gêmeas, ele foi um fator que mudou, inclusive, e vai alterar a discussão que nós estamos tendo hoje, por exemplo. Como assim? Vejam, o governo americano, imediatamente, vou falar rapidamente, não pensem que eu vou contar essa história toda. O governo americano quis saber quem financiou as escolas de aviação que aqueles terroristas utilizaram. O dinheiro veio da onde? Nesse mecanismo de busca de investigação, por exemplo, o sigilo bancário suíço diminuiu muito.
porque tinham muitas informações que passavam pela Suíça, a Suíça falar para o governo americano, nós não vamos falar nada. O governo americano, que tem muita força financeira, falou, então amanhã eu vou fechar todos os bancos suíços nos Estados Unidos. Não, vamos relativizar. E isso foi uma cascata de informações e ações que gerou, inclusive, integridade. Todos tiveram que ter papéis de integridade. Isso aqui é sério? Vai ser sério? Vamos fazer isso com mais valia. Vamos nos preocupar mais. E isso é importantíssimo para nós, porque futebol e esporte é business. É uma questão de dinheiro. As coisas têm que funcionar. Os funcionários têm que ser pagos, né? As contas de luz têm que ser pagas, o gramado tem que ser pago. Então, assim, não é um negócio que surge porque a gente é apaixonado por ele. Não, é um negócio como outro qualquer. E quanto mais integridade eu tiver nesse negócio, mais importante ele se torna, mais seguro ele se torna. Se o campeonato for íntegro, mais patrocínio ele vai ter. Então, isso é importante para todos nós atores. Nós que fazemos investigação, nós que fazemos justiça esportiva, os senhores advogados que estão aqui nos ouvindo hoje, que vão poder fazer mais contratos, mais negócios, mais tudo. Porque é um mundo que está se tornando muito complexo, o desportivo. Né? Mas ele é fundado em quê? Para ele funcionar em segurança. Em segurança para que as pessoas possam acreditar naquilo. Para que o jogo funcione. Para que aquele resultado seja crível. Realmente, ganharam da gente porque eles estão melhores. Não houve nada de diferente. E quando eu tenho essa segurança, e aí só mais para encerrar, os sites de aposta, eles são negócios muito sérios. Quando eles são bons, quando eles são regulados, quando eles estão dentro de um país que se preocupa com isso. Porque eles não querem também participar de nenhum tipo de negociata, porque no dia seguinte ninguém mais aposta com eles. Então é um negócio sério de ponta a ponta. E essa integridade é importante, esses mecanismos são importantes, e quanto menos tiver, melhor. Por isso que a gente tem que, como o doutor Mundo falou, a nossa regulação pós-autorização tem que ser muito criteriosa, tem que ser interessante para nós. O doutor Mundo vai nos explicar isso muito melhor, mas o retorno de imposto tem que ser de tal feita que seja melhor para todo mundo, não só para o Estado. Eu vou taxar vocês muito forte, ninguém vem para cá, é simples assim. Me dê condição de eu ter lucro para que eu possa gerar lucro para o país, para que eu possa repassar lucro, para que eu possa montar, por exemplo, a questão da taxa de financiamento que o doutor Hugo falou. É para quê? Para que a agência reguladora possa existir. Como é que eu vou financiar a agência reguladora? Com o próprio dinheiro da aposta. É um círculo não vicioso, ao contrário, é um círculo gracioso para que as coisas funcionem bem. Desculpem se eu me alonguei. Não, imagina, eu acho que pegar um gancho é importante aí. A grande vantagem que a gente tem no Brasil de ser um dos últimos países a regular essa matéria é você olhar para todos os outros e falar, tá, você fez isso aqui certo, você fez isso aqui errado, você fez isso certo ou errado. Então, assim, a gente não precisa inventar a roda. A gente tem como observar as melhores práticas internacionais e trazer um mercado bem regulado. Como o Dr. Fiuza falou, se a gente... Eu acompanho diariamente plataformas de notícias, de apostas da indústria de iGaming, etc. E principalmente do Brasil. E eu vejo muitas notícias de projeto de lei querendo taxar mais ainda o operador de aposta, projeto de lei querendo taxar o apostador, projeto de lei querendo taxar outros jogos de azar, enfim. Mas o que às vezes não fica muito claro nessas palestras que a gente dá é que mesmo se a gente não regulamentar a matéria ou se a gente regulamentar mal, o mercado offshore vai continuar existindo. Eles vão continuar operando. Então, vamos criar um cenário aqui, hipotético. Vamos supor que não tenha mais regulamentação, que a lei seja revogada, enfim. Não tem aposta esportiva no Brasil. O governo brasileiro bloqueia todos os softwares de operador de aposta estrangeira. Porque eu não quero aposta esportiva, eu não quero aposta esportiva no Brasil. Nada vai impedir de um cara lá na Ásia apostar numa empresa de apostas que se localiza na Inglaterra ou na Ásia, na Rússia, enfim. Apostar, entrar em contato com um atleta brasileiro daqui e manipular um resultado. Então, assim, aposta vai existir, nós querendo ou não, entendeu? Então, assim, é melhor a gente regulamentar o mercado e começar a fiscalizá-lo do que fechar os olhos e fingir que não existe. Então, assim, eu vi uma tabela muito interessante, um gráfico, na verdade, muito interessante,
do mercado emitido pela FA, pela Federação Inglesa de Futebol, sobre os casos de, em que atletas foram sancionados por terem apostado em partidas de futebol. E você vê que nos últimos anos tem crescido muito o número de atletas. Cada ano que passa, muito mais atleta vai sendo sancionado. Mas não porque os atletas começaram a apostar mais, mas porque eles investiram cada vez mais em integridade e começaram a identificar esses casos. Então, assim, no Brasil eu tenho certeza que esse número é muito grande e a gente não consegue pegar nem 10% do que está acontecendo. Então, assim, investir em integridade é extremamente importante. E pegar uma fala anterior que o Thiago tocou, da questão da educação. Teve um caso muito emblemático lá na Inglaterra, por volta de 2017, salvo engano, do Joey Barton, que é um atleta que jogou na seleção inglesa, jogou em alguns times grandes, tanto como Marseille, por exemplo, West Ham United da Inglaterra, que ele foi sancionado a vários meses de suspensão porque ele apostou, durante 10 anos ele apostava em partidas de futebol. Durante 10 anos ele fazia apostas esporádicas, ele tinha um vício em apostas. Ele foi sancionado e ele falou algo que falou duas coisas, na verdade, que surpreendem bastante, né? Primeira coisa que ele falou: eu não sabia que a FA estava preocupada em casos em que nós, jogadores, apostamos em partidas de futebol. Eu pensei que eles estivessem só preocupados com manipulação de resultados. E realmente, se você for ver as apostas que ele fez, nenhuma foi para manipular o resultado da equipe dele ou em alguma equipe que ele tem influência. Foi tudo aposta esporádica ao redor do mundo. Então, primeiro ponto. Os nossos jogadores não têm educação, não estão sendo educados, não sabem o que pode e o que não pode em termos de aposta, o que ele pode fazer, o que ele não pode. Então a educação do jogador é muito importante. A gente começa a ver um movimento na Inglaterra, na Premier League principalmente, de um movimento maior para educar esses jogadores, o que eles podem e não podem fazer. E tem outros casos interessantes, como por exemplo do Yerry Mina, que jogou no Palmeiras há muito tempo, agora está no Everton, que ele foi sancionado porque ele fechou uma parceria comercial com uma empresa de apostas colombiana. E pelo regulamento da FA, você não pode fazer. Você, participante do jogo, de uma partida de futebol, você participante, no caso da FA, você não pode promover atividade de aposta esportiva enquanto pessoa individual. Então ele foi sancionado, ele também não sabia o que está dizendo o regulamento. Então esse ponto da educação é extremamente importante. Pode pegar. Não, porque eu tinha esquecido, na verdade, o que eu ia falar. Pode falar aí. Não, pegando o exemplo da Inglaterra, também o Thiago também quer falar, do Daniel Sturridge, da seleção inglesa, e como o Udo disse, não é que isso só exista na Inglaterra, né? Por mais que a Inglaterra tenha uma cultura muito forte de apostas, não só esportivas, mas a gente vê esses casos porque há essa fiscalização, né? Mas eu acho muito interessante o exemplo do Sturridge, porque ele estava para se transferir para um clube espanhol, e deu essa informação privilegiada a um familiar. E o familiar fez essa aposta de que haveria essa transferência dele para um clube espanhol. Então a gente vê que não são só, aproveitando a minha pergunta do Gabriel, não são só questões relacionadas ao jogo, quantas faltas vão ter, quantos gols, mas também até a questão de uma transferência. E aí o Sturridge houve essa aposta, que ele seria transferido para o clube espanhol. Ele foi multado em 150 mil libras, é um valor altíssimo se a gente for converter para reais. E além de ser multado, essa transação não se concretizou. Então ele não foi para o clube, levou a multa, levou a suspensão da FA. Então não pôde jogar. E por causa dessa suspensão, ele também teve seu contrato rescindido. Quando saiu essa decisão, o clube em que ele atuava, o clube turco, rescindiu esse contrato. E inclusive, também voltando um pouco lá atrás do início da nossa conversa, a gente tem visto esse cuidado também nos clubes. Os clubes têm incluído cláusulas no contrato de trabalho, prevendo a rescisão caso o jogador esteja envolvido em um esquema de manipulação de resultados ou o jogador se comprometendo a não realizar apostas relacionadas a esse clube, nem prestar informações privilegiadas. Então é muito importante, e como todos aqui falaram, que o próprio mercado esportivo vai se regulando, né? Para evitar que isso possa macular o resultado esportivo, o fair play, a estabilidade das competições. Então, acho isso muito interessante. Independentemente de uma regulamentação aqui no Brasil ou no exterior, a gente vê o próprio mercado regulamentando isso e evoluindo nesse sentido, né? Acho que o Thiago queria falar também sobre esse tema. Esse ponto, Lucas, que você colocou agora no final, é fundamental, essa autorregulação.
Eu trabalhei, tive a oportunidade durante 3 anos de trabalhar com Esporte Radar. E eu trabalhava exatamente por meio de um contrato. E no meu contrato existia uma vedação expressa em relação à prática de apostas. Os funcionários da empresa, eles não são autorizados a realizar nenhum tipo de aposta esportiva, exatamente porque a empresa trabalha exatamente nessa área. Então, isso pode gerar... Inclusive, enquanto eu estive lá, eu tive notícias de colegas, de outros escritórios ao redor do mundo, que foram demitidos porque se identificou que determinada pessoa estava realizando apostas, enfim, e gerou alguns problemas bastante grandes até para a empresa. Então, isso é um cuidado, de fato, que os clubes eles já estão tendo. A gente, no âmbito do projeto de implementação da Federação Paulista, a gente chegou a desenvolver um documento, que é um compromisso de integridade. Na época, a gente desenvolveu eles para os árbitros, mas o plano é que isso viesse a ser implementado também para todos os atletas, porque a gente considera que o atleta que disputa determinada competição, né, o árbitro, ele é parte daquele produto. Então, nada mais justo também do que um compromisso de integridade em relação a esse ponto. Então, ali a gente colocava diversas vedações em relação à prática de apostas, situações que podiam gerar algum tipo de conflito, de interesses, e enfim. E foi bem aceito na época pelos árbitros, e a ideia é que isso possa ser ampliado. E só em relação a essa questão que na época o Udo estava falando da questão dos jogadores apostando e da questão do problema da falta de educação, lá em 2000, nos idos de 2005, 2006, ali, quando um dos escândalos, grandes escândalos italianos, identificaram que o Buffon, que é um dos maiores goleiros do mundo, talvez aí para muitos o maior da história, o Buffon também realizava apostas esportivas. Ele chegou a sofrer uma sanção preventiva. No fim das contas, ele acabou inocentado, porque o argumento foi de que simplesmente na época não existia nenhum tipo de vedação para que os atletas realizassem apostas esportivas. Então, como que não é vedado, é permitido, ele se usou disso, dessa situação, para escapar de uma eventual sanção mais séria. E a partir de então, as diversas federações e, enfim, confederações, elas têm colocado os seus, como foi citado hoje mais cedo também, em relação ao regulamento de competições da CBF, lá tem uma situação expressa em que se trata a questão das apostas realizadas por atletas, né, como proibido, sendo algo proibido. E isso é algo bastante corriqueiro hoje em dia. Pessoal, eu fico aqui com o prazer de mediar, mas também tem a parte ruim, né? Às vezes a gente tem que finalizar a mesa, né? A parte chata. Então, a gente já está com a hora avançada. Vou devolver a palavra a vocês, agradeço a cada um. Então, assim, para a gente finalizar aqui, eu gostaria de devolver a palavra a vocês em considerações finais. Então, para a gente finalizar a mesa, né? Fechar com chave de ouro. Então, se o doutor Fiuza puder começar, a gente agradece. Eu vou começar rapidamente, não só no encerramento, mas para tentar responder o Eduardo, que fala sobre as camisas de futebol já tendo o patrocínio de casas de aposta, né? Em 2018, a Premier League, ela faturou 24 bilhões de reais. E nesse mesmo ano, o Campeonato Brasileiro faturou 4 bilhões. Nós estamos em momentos diferentes em relação a valores de campeonatos, é claro, óbvio. E lá, os clubes estão se afastando das casas de aposta em termos de promoção, de publicidade, é isso que eu quero dizer. Então, assim, são movimentos que hoje no Brasil se aproxima, lá na Europa está se afastando, até porque tem uma questão de integridade envolvida nisso, que é isso que os senhores acabaram de debater. A FIFA tem 3 canais de integridade, tem um aplicativo, tem um canal de simplesmente você passa informação e tem um canal que você pode, inclusive, subir documentos de forma anônima. É bem interessante isso. E por que ela faz isso? Porque para a FIFA, ela diz, não aposte no futebol, não aposte em nenhum jogo, não aposte. Então, a FIFA está começando a dar um direcionamento. A gente está um pouco atrasado disso em vários fatores, inclusive quanto à legislação. Mas talvez, no futuro,
a aposta vai existir, tudo vai ser legalizado, vai ser regulado, mas assim, em termos de integridade, em termos de ética, talvez o esporte tenha que ter um distanciamento mais ético dessa coisa da aposta. Então, eu agradeço a todos, agradeço aos senhores por me convidarem e muito feliz de partilhar e receber esses ensinamentos do Dr. Hugo, do Dr. Thiago e do nosso amigo Lucas, que nos recebeu tão fidalgamente. Muito grato, uma boa tarde a todos. Thiago, você pode prosseguir? Bom, então, encerrando, agradeço também aqui a possibilidade de estar contribuindo nesse debate. É um prazer também estar aqui debatendo com o Dr. Fiuza, Dr. Udo, com você, Lucas, e com as tantas pessoas que estão assistindo a gente. Espero que a gente tenha conseguido passar um pouquinho da nossa experiência nesse tema, que é bastante importante, e a gente vê que está sendo cada vez mais destacado, e eu acho isso bastante, bastante importante. Enfim, um prazer. Muito obrigado pela oportunidade. Bem, agradecer também aqui, né, as pessoas do Dr. Thiago, Dr. Fiuza, do Lucas também, que participou bastante com a gente, deu grandes explanações. Então, como o Thiago falou, é importante a gente estar discutindo essas questões. É bom ver que esse assunto está crescendo em termos de interesse para a gente debater, porque é o que eu sempre falo, o momento da gente debater é agora. A gente está numa fase de regulamentação, uma fase de legalização. Tanto o Congresso Nacional quanto a CECAP estão abertos a ouvir os anseios das pessoas, dos apostadores, dos operadores de apostas e de outros stakeholders. Então, assim, o momento da gente debater e saber o que é bom, tanto em termos de regulamentação de apostas quanto em termos de integridade, é agora, porque tem muita coisa para a gente caminhar ainda e a gente está só no começo. Então, obrigado novamente pelo convite. Espero que a gente tenha agregado alguma coisa para vocês aí que ficaram nesse sábado ensolarado assistindo a gente. Obrigado, Udo. Thiago, Carlos, poxa, o Jed aqui, todo mundo mandando mensagem, elogiando a qualidade do debate. A gente fica feliz demais por poder aprender não só na teoria, né, mas também na prática. A gente viu aqui o Thiago e o Fiuza dando algumas dicas dos indícios que são isso aí, gente, isso aí vale ouro. Se eu pedir uma proposta de honorários aí para o Thiago, para o Fiuza, seria muito caro, e a gente está tendo isso aqui nessa tarde de sábado, né? Totalmente de graça. Então, agradecer muito a vocês. É um tema que realmente precisa ser discutido, precisa que a gente desenvolva isso no Brasil. Então, poder contar com pessoas tão capacitadas aqui no GED e nos nossos convidados é um motivo de muita felicidade para cada um de nós. Então, nós agradecemos muito ao Dr. Udo, Dr. Thiago, Dr. Carlos Fiuza. O GED vai estar sempre de portas abertas. A gente espera, né? O evento está sendo um sucesso, mas a gente espera que no próximo já possa ser presencial também, mesmo que mantenha o formato remoto, formato virtual, a gente já possa estar junto novamente, presencialmente. E eu espero também que a gente possa ter uma mesa sobre integridade esportiva, sobre regulamentação das apostas esportivas, mas já no estágio mais avançado disso aqui no Brasil, para que a gente possa estar discutindo as melhorias, possa estar discutindo alguns ajustes, e não ainda numa perspectiva de discutir as ideias somente, mas uma coisa mais prática. Então, a gente fica na torcida aí, né? Até o ano que vem, tudo indica que aconteçam novas mudanças, e para que esse mercado, essa atividade, possa ser bem aproveitado, não só do ponto de vista econômico, mas resguardando também a integridade do esporte, como a gente falou aqui ao longo dessa mesa. Então, agradeço a todos, ao professor Ângelo, mais uma vez, a toda a equipe do GED. Aqui tem 5 pessoas na tela agora com a Bruna, mas a gente sabe que no backstage tem muito mais. Só nessa mesa participaram a Ingrid, o Vitor, o Rafael, o Matheus, fora nas outras mesas, né? Então, eu agradeço muito a equipe do GED, parabenizo, eu sou suspeito porque eu sou do GED, mas parabenizo pelo sucesso do evento. Então, Bruna, a palavra está com você, e muito obrigado pela atenção de todos que participaram.
Obrigada, doutor Lucas. Obrigada pela sua mediação, brilhante, como sempre. Eu agradeço também mais uma vez aos doutores, doutor Udo, doutor Fiuza, doutor Tiago, por essa mesa incrível, um debate de altíssimo nível, com um tema tão pertinente para os dias de hoje, que é pouco falado e a gente está tendo a oportunidade aqui de ser discutido. Agradeço também a todos os espectadores, espero que vocês tenham desfrutado ao máximo desse conteúdo que o GED está proporcionando e aproveito também para convidá-los a continuarem com a gente ao longo do nosso evento, que teremos a nossa próxima mesa com um tema também super atual e interessante sobre LGPD, serviços compartilhados e novas receitas, que está no nosso link aqui na descrição da mesa 4 do nosso evento. Ela vai começar às 3h20, vai ter um pequeno atraso, mas tudo está sendo resolvido já. Bruna, já que a gente tem essa margem, aproveitar para reiterar aqui que o GED produz, né, o material acadêmico, que eu acho que todo mundo que está assistindo sabe, então nós temos livros, revistas, então já temos artigos e capítulos de livro falando sobre esse tema, então caso alguém tenha interesse em buscar uma literatura, entre em contato com a equipe do GED, e eu aproveito também para convidar aqui o Dr. Udo, o Tiago e o Carlos Fiuza, para que a gente possa fazer dessa mesa aqui tudo que a gente falou, e até um pouco mais, transformar isso em um artigo para publicar na nossa próxima revista também. Então, já quero deixar esse convite registrado aqui, Bruna. Perfeito, Lucas, perfeito. Sempre bem-vindos. E, por fim, eu quero convidá-los todos a acompanharem o GED pelas nossas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, pelo @GEDFND. Para que vocês possam ficar por dentro de todos os nossos eventos, os nossos conteúdos, enfim. Muito obrigada, boa tarde a todos e sigam acompanhando a gente pelo nosso evento.